Pinto se alongando. Eu não sei por que que a galera me marca nesse tipo de vídeo. Sabe que eu não tenho maturidade para isso? Meu pinto nas flores. Eu e meu pinto dormindo. Rapaz, que pintão, hein? Eu não consigo, véi. Meu pinto na grama. Meu pinto com raiva porque descobriu que tenho dois pintos. Peraí, mano. Isso tá ficando esquisito. Meu pinto conhecendo outro pinto. Meu pinto foi embora e agora só tenho um pinto. Mano, eu pensei coisa errada nesse final de vídeo aqui. Quer dizer, eu pensei coisa errada o vídeo inteiro. Realmente, você já andou na rua, pisou no cocô e sujou todo o seu tênis, mas eu acho que eu tenho a solução pra isso. Aoba! Ajuda nós aí. Vai precisar de uma fita isolante, seu pezinho de princesa. E se eu não tiver uma fita, mano? Como é que faz? Abre a sua fita e tira o seu tênis. Aí você enrola o seu pé com meia todinho com a fita isolante, até não ficar nenhum espaço para fora. Corta o pedacinho de fita que sobrou e pronto. Agora você pode andar na rua tranquilamente, pisar no cocô à vontade, que você não vai sujar mais seu tênis. Pera aí, mano. Se além de passar a fita no pé com meia, eu passasse no tênis todo também, eu ficaria duas vezes mais protegido contra o cocô? It's something really spicy. Pickle! Mano, tudo que eu consegui pensar foi naquele meme. Eu nem me engasgo. Com esse tanto de pimenta, esse cara vai cuspir fogo. Oh, and the ghost pepper. Oh, yes, daddy. Sei não, mano. Esse negócio aqui tá meio sus. Na moral, parei por aqui. Eu não tenho maturidade para isso, não. Você sabia que se pegar morangos e Pera aí, mano. É impressão minha ou tu tava lavando morango na máquina de lavar? espetar em palitos de dente e reservar. Enquanto isso, pega chocolate fracionado. Não pode ser inteiro, não, mano. Tem que ser só fracionado? Coloque em uma panela em banho-maria e mexe. Pera aí, velho. Não pode ser banho Jorge, não? Tem que ser só banho-maria? Mexe até derreter. Depois de derretido, só colocar em um copo e mergulhar o morango aqui. Depois de feito isso, eu usei uma caixinha de água de coco vazia, espetei eles e levei no freezer por alguns minutos. Ok, mas por que que tem um congelado no seu alicate? Passou os minutos, rendeu deliciosas trufas de morango por menos de R$ 3. Menos de R$ 3? Só o morango já tá quase 10 conto, mano. Uma caneca bonita. A caneca tá tão bonita que ela tá até reluzente. Duas colheres de sopa de leite. De vaca! Rapaz, ainda bem que tu disse que é de vaca, porque eu já tava pegando leite de boi aqui. Duas colheres de sopa de chocopó em latte. Tá vencido faz 15 dias? Tá, mas o importante é o que importa. Aqui em casa tem uma Nutella que tá vencida há 1 ano, e ela ainda tem um gosto normal, eu acho. Um ovo. Duas colheres de sopa de leite condensado. E duas colheres de sopa de creme de leite. Mistura! 1 minuto e meio no micro-ondas. E vigia o micro-ondas, caramba! Eu já perdi a conta de quantas vezes eu já te falei isso, mano. O micro-ondas não vai fugir com a sua caneca bonita. Pode ficar tranquilo. Só, você que gosta de paçoca e não aguenta ver um negócio marrom e mole e quer botar na boca, marca. Ixi, mano, essas coisas aí de botar negócio marrom na boca não é comigo, não. Marca seu amigo que é bom de matemática e pede para ele responder essa. Eu vou marcar minha califa aqui. Bora testar a matemática dela. Se um pedaço de paçoca custa 50 centavos e em um pote tem 100 paçoca, quanto que é paçoca toda em você? Isso que acontece quando tu sai da quinta série, mas a quinta série não sai de tu. Mano, a parada já é doce e tu mergulhou ela em um molho doce. Fé que a diabetes vem. Eu tô passando mal só de assistir. Ixi, mano, o cara comeu o maluco do Star Wars. No estômago dele deve estar rolando uma festa insana. Eu pensei que ele ia comer a caixa também. Pelo menos cebola é bom pro coração, né? Abre a massa. Vamos colocar a catupiry que vocês amam mais que o Neymar. Catupiry é bom, mas o Neymar não tem nem comparação não, né, mano? Vamos colocar frango seara. E se eu quiser colocar frango friboi? Pera aí, frango friboi eu... Coloca sua calabresa. Faz um pouquinho de catupiry. Colocar um pouco de mussarela. Fecha a panhoca.
Agora passa seu ovo na massa. Tu tem certeza de que tem que ser o meu ovo? Corta a panhoca. Agora mete o dedo e empurra bem. Sei não, hein? Esse negócio de meter o dedo e empurrar bem ficou meio sus. Eu fiz um jantar romântico. Daí... Aoba! Conta pra nós como é que foi essa experiência aí. Aí eu vi uma mesa, coloquei uma toalha romântica, pratos românticos, taças românticas, velas românticas e flores românticas. Tô botando fé nesse jantar aí, hein, Lucas. Aí eu fui me arrumar, coloquei toalha em mim, taças em mim, vela em mim, flores em mim, pratos em mim, achei demais. Ficou demais mesmo. Eu acho que se tu tirasse só os pratos, aí sim ia ficar da hora. Coloquei regata e chinelo, achei de menos. Coloquei camiseta e bermuda, achei de médio. Coloquei roupa elegante, achei top. Boa, Lucas, o estilo ficou top. E aí tocou a campainha, fiquei com borboletas na barriga, abri a janela, mandei as borboletas embora. Fiquei de boa, abri a porta. Confiamos em você, Lucas. Não vai fazer feio no jantar romântico, hein? Chegou o primeiro date. Jantei com a Amanda, o papo não rendeu. Jantei com a Renata, não rendeu de novo. Jantei com o Marco, o Pedro, o cachorro, um hipopótamo, uma lava-louça. Jantei comigo mesmo, e a Ivete Sangalo não veio. Nenhuma relação rendeu. A pergunta que não quer calar: como que tu conseguiu esse tanto de gente em apenas uma noite? Claramente o tipo de coisa que aconteceria comigo. Chama, cachorro. Sei não, hein? Eu acho que tem alguma coisa de errado nesse vídeo. Gente, olha como que é lindo meu marido. Mesmo estando brigado, ele vem trazer o meu almoço. O tal do amor verdadeiro. Gente, eu amo esse meu marido. Ele é lindo, maravilhoso. Carlos Augusto, filho da... O jeito que o Carlos brinca com a morte é diferenciado. Mano, chega de internet por hoje. Tô gostando desse som. É impressão minha ou é um gato que tá fazendo isso? Mano, que som relaxante. Onde é que compra um gato desses? Eu tô precisando. Senhor, aceita uma aguinha gelada? Não, obrigado, viu? E o condicionado, tá bom? Tá na temperatura boa, obrigado. Uai, que música boa, hein? Ela é boa demais, essa música era quando eu tocava na banda de pagode. Você toca? Tocava, né? Porque hoje no Brasil não dá pra viver de banda, mas não. Tá, Ruba... Não me leva mal, mano, mas eu acho que o povo tava te roubando na sua própria banda, hein? Ruba todo mundo, né? Não tá fácil pra ninguém, não, viu? Deixa eu te falar, você tem um carregador pra emprestar aí, não? Que eu esqueci o meu? Thank you, eu mesmo que me meter. É só colocar o celular por cima. Você então é engenheiro? Eu era, né? Porque hoje não dá pra viver engenharia no Brasil, não. É verdade, mano. Engenheiro ganha bem pouco mesmo. E essas crianças aí são seus filhos? Não, essas crianças aqui que eu salvei. Oxe, é o Superman, é? Não, peraí, no caso seria Miniman. Eu não podia perder essa piada, mano. Olha só, você que gosta de uma pizza e não aguenta ver o pizzaiolo e já pensa no rolo dele, marca... Sei não, hein, mano. Esse negócio aí ficou meio sus. Ele marca seu amigo que é bom de resolver problemas e pede pra ele responder essa. Se uma pizza inteira tem 8 fatias, em uma roda de amigos dá pra 20 comer? Aquele momento que tu sai da quinta série, mas a quinta série não sai de tu. Fatia o bacon, desse jeito! Por que que você tá puto, mano? O salário atrasou? Pega o pão que sobrou da outra receita, põe o salário entre as bordas. Não precisa ficar puto não, mano. Pode ficar tranquilo. O seu salário vai cair. Enrola o bacon nos cantos. Desse jeito. Pega a girar quente, põe os panos. Foi só eu que escutei ele falando, põe os panos? Até dourar os bacon. Depois de 10 minutos, mano. E tá pronto nossa sobra de pão bem aproveitado. Mano. Mano. E de boca nessa salsicha e agora não paro de pensar nela. Ih, esse vídeo aqui já começou, foi meio sus. Fala. Vocês não aguentam, quinta série voltou. E pra fazer essa receita, você começa dando aquela ferventada na salsicha. Se o seu colesterol tiver em dia, beleza. Se não tiver, já corre pra fila do SUS, que você vai enrolar a salsicha no bacon. Aí você pega a salsicha, pega na salsicha. Homem, não tem maturidade pra fazer comida, não. Tu chega pra ele e fala assim, pega na salsicha e frita. Ele vai pensar besteira. Ele pode não falar, mas ele vai pensar. Aí você pega a massa de pastel, comprei essa de disco, mas se você fizer com a de rolo é melhor. Dá não, mano. Tu sai da quinta série, mas a quinta série não sai de tu. E você vai pegar duas massas pra você fazer tipo uma trouxinha, entendeu? Mas não esquece de arrancar o plástico, pelo amor de Deus. Aí depois disso é só fritar
e a hora que tiver pronto, você cai de boca na salsicha. Esses negócios de cair de boca na salsicha é complicado. Esse vídeo jura que dá pra fazer uma deliciosa pipoca de chocolate usando Nescau. Vou testar tudo. Será que vai dar certo? Bora ver. Tá, tudo que você vai precisar é de milho de pipoca. Peraí, mano. Por que que tem uma boneca no seu congelador? Pipoca de Nescau, agora só... O cara tirou Nescau de dentro da geladeira. E ainda tinha dois contos ali também. Colocar uma panela em fogo baixo, adicionar óleo, adicionar o milho de pipoca, adicionar Nescau, misturar, tampar e esperar o milho estourar. Alguns momentos depois... Uau! O fogo foi tão baixo que eu nem vi. Tava indo levar uma cervejinha pra minha mãe, até que eu olhei a latinha e tive uma ideia. Coloquei a... Oba! Conta pra nós essa ideia aí. Coloquei a latinha de Brahma na mesa, peguei o meu estojo e saquei a canetinha. Virei a latinha ao contrário, abri minha canetinha e comecei a desenhar. No começo até que tava ficando bom, mas depois eu tive que apagar com álcool porque eu acabei perdendo a mão. Pera aí, mano. Se tu perdeu a mão, então não vai ter como tu desenhar mais, né? Comecei desde o zero, pintei e dessa vez ficou bom. E agora, depois de pronto, eu consegui finalizar o meu baraque, o Brahma. Eu fico pensando... Será como é que ele tem essas ideias? Curiosidades aleatórias, parte 13. Aoba, bora ver isso aqui. Apesar de serem animais totalmente diferentes, os cangurus, as tartarugas e as baleias têm uma semelhança. Nenhum deles é capaz de pilotar um helicóptero de combate. Pô, mano, sério isso? Eu jurava que as tartarugas conseguiam. O personagem Jackie Chan da série animada As Aventuras de Jackie Chan foi inspirado no ator e lutador de artes marciais chamado Jackie Chan. E eu aqui pensando que era no Ronaldinho. Segundo cientistas, antes de Isaac Newton inventar a gravidade, não existia acidente com quedas de aviões. Pô, Isaac, pra que que tu foi inventar a gravidade, mano? Ao contrário que muita gente pensa, os filmes da franquia Star Wars não foram gravados no espaço, e sim em estúdios no próprio planeta Terra. Ah, mano, estragou minha infância agora. Uma caneca bonita. Um ovo. Que não esteja choco, por favor. E se tiver choco, não vai dar pra fazer a receita, não? Uma colher de sopa de creme de avelã com cacau da marca Paga Nós. Essa marca aí é boa, hein? Outra colher de sopa de leite. De vaca. Ainda bem que tu disse que era leite de vaca, mano. Porque eu ia usar leite de hipopótamo. Gente, meu olho tá vermelho porque eu tenho problema no olho. Eu não uso drogas, eu fiz Proerd. Será? 6 colheres de sopa de leite condenado. Mistura. Até ficar bem homogêneo e leva pro micro-ondas por 1 minuto e meio. Vigia o micro-ondas, caramba! Mano, eu já devo ter te falado isso umas 500 vezes. Pode ficar tranquilo porque o micro-ondas não vai sair correndo. Relaxa. Olha o Twin. E eu pensando que era detergente de verdade. Por 1 minuto eu pensei que ele tava comendo merda de verdade. O cara só come coisa doce. Daqui uns dias a diabetes tá batendo na porta aí, hein, mano. Mano, come alguma coisa de sal, pelo amor de Deus. Chega. Eu vou parar o vídeo por aqui, porque se eu ir até o final eu vou sair com diabetes. Pera aí, mano. O cara tirou o tênis pra amarrar a sacola no pé. Como assim? No mínimo esse cara tá vivendo no futuro. Se eu não vi demais, eu vi ela jogando o celular dela. Ela tá certa, ela salvou o peixe de se afogar. Eu acho que seria mais fácil com uma marreta. Aoba! E aí, mano, como é que você tá? Tudo tranquilo? Mas e aí, mano, o que que tu achou desse compilado? Tu curtiu? Deixa a sua opinião aqui nos comentários. E eu não sei se tu sabe, mas provavelmente tu deve saber porque eu falo isso em todo vídeo. Aqui na descrição vou deixar a playlist completa com todos os meus compilados e também vou deixar aqui no final desse vídeo pra tu clicar. Mas enfim, se é a primeira vez que tu tá aqui no canal ou se tu ainda não é inscrito, se inscreve aí. Quer dizer, só se inscreve se tu achar que eu mereço a sua inscrição. Se tu achar que eu não mereço, é só tu não se inscrever. Ah, é mesmo? Bom, e no mais é isso. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Um abraço pra você. Vida pro resto da sua vida.